Então, não. Sim. Bem-vindos a mais um episódio do Tenho Lá Para Ver, a nossa rubrica aqui do YouTube do Cacofonia. E o que é que vimos esta semana? Vimos o novo filme do Star Wars! A ascensão de Hitler. Skywalker. É, não é? É. É, é isso. E, é o último. É o último, é o último de... é o nono filme, o episódio 9. E é o último filme desta nova trilogia. E há uma coisa que é preciso referir desde já, é que José Paiva nunca tinha visto nenhum Star Wars, apenas metade do primeiro filme. Apanhei um na televisão uma vez em que está o Adam Driver na neve. Ok. E depois morre o pai. Ok. Não é? Acontece isso. Morre sempre um pai em quase todos os filmes. É tipo uma regra, tem que morrer sim, sempre sim, um tem pai. Tem que sempre morrer um familiar. Ok. Como é que foi esta tua experiência então? Bem, eu não sei bem por onde é que eu hei de começar, sinceramente. Queres... já estando dentro do filme ou antes? Podemos falar todo o processo, não é? Nós fomos à estreia. Conseguimos à última da hora, sim, ir ao Colombo, não é? Obrigado, Disney. Obrigado, sim. Disney. Nós, sim. Disney. Nós, Disney, sim. Foi no Colombo, estava lá muita gente e eu senti-me um bocadinho tipo como o John Travolta no Pulp Fiction, que entrei de quê? Quem? Está ali um Stormtrooper. Está ali um Chewbacca. Está lá um quê? Desculpa. Um Storm? Storm. Ah, okay. Storm, não é? É Storm, de trovoada. Sim. Um Stormtrooper, está ali um Chewbacca, está ali o Kimbé. Tipo, já, yeah, foi essa experiência. E isto, o filme ainda nem tinha começado. Exato. Antes de partirmos para o filme, podes-me só explicar como é que humanos percebem Chewbaccas e robôs? O robô está... E eu sou, ah, percebi, vamos para ali, não é? Como? Então, porque aquilo é aquele universo, as pessoas sabem, tal como tu percebes inglês, eles percebem linguagem de drone. Lá. Não, desculpa, de, como de assim? Droide. Imagina que tu agora compravas um drone e o drone dizia tipi tio coca titi. Ah, pois, é mais para cima. Sim, senhor, está a vento. Então, como é que é para ti, uma pessoa que nunca viu a Guerra das Estrelas, não é? Como é que é para ti chegares a um filme de uma última saga sem saber nada do que está para trás? Eu nitidamente não estava preparado. Precisava de toda uma lição de história, que alguém com muito conhecimento dos filmes me explicasse. É porque são muitas personagens. Acontece muita coisa. Já conhecias algumas? Não. Já conhecia alguns do Chewbacca já conhecia, não é? É quase impossível não conhecer. Mas tu dizes que é um cão, ele não é um cão. Não, ele é um... Sabes que há um planeta que há muitos iguais a ele. Que ele é uma raça também. Mas isso não são os... Não, os Ewoks. Sim. Não. É outro... É outra raça, tipo, sim. Raça. São o... Já não me estou a lembrar da raça do Chewbacca. Mas ele é o único vivo? Ou foi ele... Não. Ele há mais. Do há país. Assim, um sítio onde há mais. Erasmus. Acho que até aparecem no filme anterior ou dois filmes atrás. Aparecem vários deles. E aqui, o objetivo... Eu gostei da... Quer dizer, gostei... Pronto, acho que quem gosta muito deve ter gostado das referências todas de personagens antigas que voltaram. Uhum. E muitas delas... E que aparece um ar de terceira idade também. Sim, tantas... não é? E também, pois, exato. Essa é uma das coisas que eu não consigo perceber, mas... Que é o quê? Qual é a necessidade de usar sempre personagens muito... Não se pode só avançar? Não, é o que esta trilogia também era uma homenagem aos filmes antigos. Okay. Então é normal que eles tragam os atores antigos para fazer uma espécie de passagem de testemunho para os atores novos que vão... Mas este continuar. É o último. É o último? Não sei, há ali uma cena no fim... Ah, pois é. Que é um bocado... Para já é um bocado forçada. Sim, não consigo. Mas lembras qual é? Lembro-me do... Porque Rey descobre o... É essa? O apelido? Não é isso. Quando, depois da guerra toda... Isto, pessoal, estamos logo para o fim do filme. Sim. Depois da guerra toda, há lá uma personagem que aparece pelo meio e o Lando, que é aquele gajo de... Tem uma nave, tem uma camisolinha amarela e tem um bigodinho. Ah, sim. Sabes? Ah, ok, já sei, já estou a ver. Que ele vira-se para um personagem e tem, olha lá, e tu de onde é que és? E ela, não sei. E ela, então vamos saber. Isso não foi um bocadinho creepy? Não, sim, pois, se calhar. Podia ter começado, vamos saber. Ponto escapar.
Mas então aquilo quer dizer que eles são pai e filha? Não. Pode ser mais ou menos isso. Mas isso és tu que estás a supor ou já se sabe que... É pá, aquilo é... Não, eu não sei, mas aquilo é um bocado óbvio que é tipo... Então vamos descobrir isso na próxima série. Ou no próximo okay, filme. Ok, ok. Mas, por exemplo, não pode ter nada a ver com aquela nova série do... Mandalorian. Isso não tem nada a ver com isso. Não, isso não tem nada a ver. Okay. Porque Mandalorian passa-se antes destes três novos. Uma outra coisa do filme que eu achei interessante foi... Há personagens pequeninas que têm muita importância, não é? Personagens pequeninas de... Pequeninas de secundárias, tipo... Sim. Imagina, o... Olha lá, tu num exército, todas as pessoas têm a sua importância, não é? Desde o cozinheiro, ali também é um bocado assim, não é? Sim. Há pessoas que não vão para a batalha e têm importância na mesma. Sim, mas eu quando digo personagens pequeninas, digo mesmo, tipo, o Babu Freak. Ah, ok, sim, sim. Que é tipo, é o Crazy Frog, não sei se... Que é uma personagem... Não sei se percebeste que é o Crazy Frog, o avô do Crazy Frog. Do espaço. Sim, no espaço. Que é aquela personagem pequenina que ajuda... É que agora estou-me a lembrar dele. Hey! Aparece do nada numa nave. Ele é bem fixe. Eu vi o filme ao teu lado e tu estavas... É pá, eu personagens pequeninas com vozes fininhas convencem-me sempre. Não, também parecia que ele estava bêbado, não era? Sim, mas ele é muito importante porque ele ajuda-os a decifrar a morada. Sim, as coordenadas. As coordenadas que vão dar ao vilão. Ao vilão, exatamente. Ao Palpatine. E Exegol. É isso! Chama-se assim. Isso não parece nome de startup? Parece. Venham, juntem-se a nós, a Exegol. Mas aquilo, só para antes de passarmos para outras coisas, o Exegol, tu já conheces o... Já todos... Não, não. Vocês? Não. Ou é a primeira vez que isso é introduzido? Epá, no Star Wars é difícil porque tudo o que eles lançam faz parte do canon, quase tudo. Ok. Tipo, não tens só aqueles filmes. Se calhar o Exegol já foi falado nas BDs, ou nos desenhos animados, ou num audiobook. Okay. Então não... É difícil para uma pessoa, mas há quem consiga, que tem essa base toda, essas referências todas. Então nesta trilogia do... São todos do J.J. Abrams, tem quase... Ou não? O segundo é do Rian Johnson. Não tem novas coisas, ou seja, é tudo canon, já... Não, sim, tem... Há aqui novas... Ok, há novas personagens... Há novas personagens... São inventadas. Sim, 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 okay. Sim. Okay. Que não tinham aparecido antes. O Finn, o Poe e a Rey não existiam. Por acaso, aquele ex-Stormtrooper, como é que ele Sim, chama? O Finn. Ele faz uma pergunta à Rey, ficamos sem saber, não é? Não, ele quer dizer uma coisa. Oh, quer dizer uma coisa! Sim, quando eles estão a morrer na areia movediça, não é? Ele diz, olha, queria dizer uma coisa! E depois ainda há outro, com o Poe e esse... Que é, o que é que querias dizer? Também não diz. E o fim do filme? Sabes o que é que era? Não. Portanto, agora vamos ter que ficar à espera... Se calhar no próximo filme. Não sei. Mas tirando isso, houve alguma coisa... Tu gostaste do filme, tu não gostaste? Eu acho que as cenas no deserto são muito fixes. O filme é isso? Não, não, mas... por acaso, a minha cena favorita do filme também é no deserto. Que aparece num teaser. É essa, que é do teaser, que ela salta, dá ali um... E eu fiquei com pena de... Pronto, dizendo já, eu acho que é o filme mais fraco dos três. Polémico. Fraco também, se calhar, é um bocado forte. Eu gostei do filme, mas... Okay. Não fiquei tão entusiasmado. Pois, convém saber como nos outros. Tu que és apreciador, se gostaste ou não. Estás aqui a passar a bola para mim. Por exemplo, o primeiro filme desta trilogia tem momentos com muito swag, muito estilo. Ok. E este não tem. E este não, a única que tem, a única cena que eu gosto tem assim mais estilo é a tal cena do deserto que aparece nesse teaser, que é o. E ela só mortal para trás. Exatamente, ela já dá aquele salto porque já é. Tipo, já tem a força. Sim, porque ela, entretanto, a Rey está a treinar com a Princesa Leia durante este tempo pois. Todo. Por causa, fiquei um bocado chateado, porque os outros vão lutar. E ela fica só ela ali, fica... tipo... Os outros vão para o Rally Planeta. Eu fico aqui a dar uns saltos na selva. Um saltinho com um brinquedinho ali. Sim, o que é aquele brinquedo? Sim. Mas aquilo ajudou, não é? Sim, ela pode ir para os Jogos Olímpicos. Sim, ela pode. Sabe que os Jedi podiam ir para os Jogos Olímpicos. Epá, ainda para mais que eu fiquei a saber, que não sabia, que a força tem o poder também de curar Sim, exatamente. Pessoas. Mas já tinha nos anteriores ou foi um upgrade? Eu acho que já havia. Já podias curar? Já. Só... Sim, sim. Mas isso é uma demonstração de que a força, ela está mesmo com a força forte. Está com a mão forte. Dentro dela. Outra coisa que eu também não sabia é que eles, os dois personagens principais, podiam comunicar. Sim. Se o Star Trek inventou o Skype, estes últimos três inventaram, pá, não sei, mas... Aquilo nem é teletransporte. Eles falam um com o outro
E dão coisas um ao outro. E dão coisas, exatamente. Eu posso estar aqui a olhar para ti e estou a falar com a minha mãe. Exatamente. E agora, olha, queres um bocadinho de... Exato, lá, um coisa. E isso também... Pois, porque depois o Adam... Eu gostei dessa batalha, por acaso. Qual delas? Há uma batalha que eles estão a comunicar um com o outro, em que a Rey está na nave e o... E ele quer descobrir onde é que ela está. E o Kylo Ren está no solo e estão a tentar descobrir. E só descobre porque cai a máscara do... Sim, exatamente. Essa luta é fixe. É? Que é avô do... Okay. Adam Driver, não é? Sim, é neto. E bom, guarda a máscara do avô. Sim, não, exatamente. É? Não, é verdade, sim. Será que ele dorme com aquilo? Aí não, isso é um bocado estranho. Porquê? Sei lá, depois faz tipo imita a voz. É meu avô. Sabes que eu tenho em casa uma máscara que tu abres e faz o barulho. É, Chico. Mas deram talvez de comprar. Sim, no McDonald's. Ah, tá bem, pronto, eu também tinha muitas coisas de McDonald's, por isso é legítimo. Então, mas diz-me lá coisas que tu que és mesmo um fã, diz-me lá o que é que... Olha, tu gostaste. Vou-te dizer mais o que achei deste. Pronto, força. Sim, para finalizar. Bora. Isto é as ideias. Eu acho que é um filme muito clichê. Ok. Porque enquanto em outros filmes aconteciam algumas coisas que eu não estava à espera, neste, quando desaparecia alguém, já sabia, esta pessoa vai voltar. E não me deu nenhuma carga dramática. Por exemplo, há lá um momento em que o Chewie morre. Chewbacca. Mas todos sabemos que não morre. Exatamente. E eles nem dão um tempo suficiente para tu te importares. E tu percebes logo que ele está vivo. Não, eu próprio que não conheço sabia que ele não... Não, esta personagem não pode... Pois, exatamente. Acontece isso também com o Kylo Ren na batalha final, quando ele cai de um precipício. Também estava-se mesmo também a ver. Estava... Como é que ele sobe? Ninguém sabe, porque ele entretanto já perdeu os poderes. Mas por acaso, aquele sítio... Perde mais ou menos. O Hexagol, lá, há lá uma espécie de assembleia do sítio. Para chegar lá era muito cansativo. Ia bem, fogo, vai dar uma volta, vai lá, vai. Não, ninguém tinha o GPS daquilo. Não, só mas via dois sítios. É preciso correr imenso. Tinhas atiraste para buracos em cima de correntes, descer as correntes, bem, chegar lá. E depois chega, está uma plateia de pessoas que não vês, mais o velhote. E aquelas pessoas só... Ninguém sabe, estão ali há anos. Não vou ser na TV, tipo... Cheios de frio, são figurantes. São figurantes, à boé. São tipo figurantes, já. Mas deixaram-se ficar. Yeah. Recebi o dinheiro. E depois, tenho um grande problema com... Eu fiquei triste, isto vai soar poético, eu fiquei triste de não ficar emocionado. A sério? Não, yeah. Não sentiste... Não. Nem no parte final? Achei tudo muito... Plástico? Plástico. Mas não achas que este último filme... Não achas que este último filme é um filme para os fãs? Tipo, referência, tipo, como o último filme dos Avengers. Sim, sim, mas, tipo... mas eu acho que eles só cumpriram o que os fãs estavam à espera. Não houve rasgo. Sim, não houve rasgo. Que é que tu... Mesmo a cena que poderia ser a coisa mais estilosa do filme, que é quando a Rey tem os dois sabres e faz aquele X, aquele fuleiro, não sei. E dura pouco, não é? Porque isso era um grande sim, momento, exatamente, pelo que exatamente. Eu percebi. E depois também tem uma coisa que todos os filmes de ação fazem, que chamam-lhe o raio azul. Que era uma coisa que eu nunca pensei ver neste... O raio azul? Neste filme, que é um raio azul disparado para o céu. Aí, pois é. Há no Transformers, há no Avengers, há em muitos filmes de ação. Por acaso não... Há no Spider-Man, no primeiro. Não ficaste a pensar, tipo, as naves quando caem vão cair para onde? Nunca param de cair. Não é? Pois não, mas também eles estão lá no sítio e aquilo não... Sim, essa é uma outra das questões. O Império, não é? Tem imensas naves. O novo Império? O novo, peço desculpa. Aquele era o novo. O novo, o novo. Império Final. Império Final, sim. Tem imensas naves que não usam. Sim. E como... tem todos muito má pontaria. Pois, coisa... e como tu as destabilizas, é disparando para as antenas. Portanto, grandes avanços, mas ainda se usa as antenas. Não, nas antenas era para chegares àquele sítio. Ah. Mas eles não podiam sair dali, não é? Por causa da atmosfera. O plano deles era que a Rey se tornasse má, não é? E para saírem dali e destruir todos os planetas. Eu não sei, é o que é que eles ganham em destruir todos os planetas. Eu também não. Assim não tem nenhum universo para governar. Mas esse era o... Por exemplo, agora mesmo pergunta estúpida. Esse era o plano do Darth Vader? Tipo, acabar com os planetas todos? Não, não é acabar com os planetas, mas é fazer aquela coisa de chegas a um planeta. Olha, vocês juntem-se a mim. Pronto. Não. Planeta que quero. Mas é que eles não estavam... Mas eles não estavam aqui a fazer isso. Queriam destruir.
Sim, eu só sou... Por si. Sim, sim, sim. Mas porquê? Eu gosto do síndrome Harry Potter, que é... Há um universo gigante, mas só estão à procura duas pessoas. Sim, mas... Tipo, a minha única preocupação é só este gajo. Imensas personagens, imensa coisa, mas só importam duas. Exatamente. Epá, mas pronto, queres que vamos concluir ou ainda... Temos que falar também do beijo. Ah. Faz parte também das coisas que eu achei muito plásticas, que é... Para que aquele beijo? Já tinha havido, mas eu não me recordo. Ah, mas há um... há uma química. No filme anterior havia uma química, só que eu acho que eles só fizeram essa química para o espectador pensar que eles eram irmãos. Porque havia essa hipótese do Rey e do Kylo Ren terem os dois a força por serem irmãos, serem... Mas é assim. Mas não são. Mas não são. Pronto. Então podem-se beijar à vontade. Então podem-se beijar à vontade. Também foi só um, depois. Mas no Star Wars é que acontece o beijo entre irmãos, sabes? Eu acho que esse filme foi um bocado novelesco. Era isso, eu não queria dizer isso, mas o filme parece um bocado novela. Mas é, este eu acho que é o mais novela deles todos. Tenho que ver, agora eu vou ver os outros, pronto. Não sei se vou ver os outros oito, mas os outros dois da trilogia vou ver. Só para comparar, mas houve gente que gostou muito. Por exemplo, o nosso realizador, que hoje é o César Passinhas, apreciou bastante o filme. Por isso, acho que os gostos, tipo, as críticas não são... Sim, eu também sou um gajo chato, por isso... O que é que tu, mesmo para terminar, o que é que tu gostavas mesmo que tivesse acontecido? Faltou espaço para aquilo que eu te disse há bocado do Chewie ir para morrer e não darem espaço. Nos momentos finais, quando aparece a Leia a morrer, o Kylo Ren a morrer, também... Não sentia empatia. Era preciso para... Ok. Era preciso tempo para tu, enquanto espectador de 9 filmes, sim, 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 absorveres aquele momento... Sim. Mas no meu caso. Pois, não, mas disse que sim, até o momento final. Eu lembro-me que estávamos a ver o filme e tu fizeste... Ei, foi quando a Rey chegou à antiga casinha, não é? Sim, que era a casa onde o Luke morava com os tios. Ok. E ela foi lá enterrar os dois sabres. Os dois sabres, sim. E isso é o fim de... Sim, até... Simboliza o fim, não é? Sim, sim, sim. Outra coisa que eu achei mesmo... Antes do beijo. Sim. Quer dizer, é, ali, na cena, é durante a cena do beijo do Kylo Ren e da... Não, do Ben Solo, nessa altura, Ben Solo. Ah, já é Ben, pois é. Do beijo do Ben Solo com a Rey, é eles estarem a trocar. Agora estou eu vivo. Agora estás tu morto. Agora mais uma beijoca. Não, sim, a grande beijoca aqui. Estou morto aqui. Porque é que... Eles podiam passar, podiam passar a vida a fazer aquilo, mas eles aí já não tinham o poder. Ou ainda tinham? Tinham os restícios, sim, ali restícios, na ponta do pé. Sim. Tinha ali porque depois um deles passou para o outro. Mas como é que se... Como é que se transmite isso? É força, pai. Tipo... Ah, ia dizer... Tipo, transmitis uma doença, mas não é. Uma doença boa. Sim, é... Não é tecida boa. É, por isso é que eles são os tecidos. E o episódio devia acabar assim. E pronto, foi mais. E pronto. Queres concluir? Não, acho qual que. Qual é a não... nota que dás a este filme? Eu não sou merecedor de dar nota. Não, mas vais ter que dar, porque. Para já, eu acho que neste vídeo vamos ser muito insultados. Sim, pá, acho que depois. Mas pronto, eu sou um gajo chato e ele nunca viu, por isso. Sim, eu posso ser o que quiser, por isso. Exatamente. Se calhar não sou digno de usar este pimbo. Eu dei o meu ao Kimbé. Exato. Qual é a nota que dás então? De 0 a quê? De 0 a 10? De 0 a 10. 12. 4,5. Opa, 4,5 é positivo. 4,5 em 10? Arredonda para 5. E tu? Eu acho que dou um 6,5. Ih, é bem. Nunca mais estão a deixar ver coisas de Star Wars. Eu estou bem. Mas tu? É assim. Tipo, quando vierem os fãs. Usei o 8 para levar. Isto por acaso podia acabar com os fãs a entrarem. Ai, sim, engano. Pronto, olhem, foi mais um episódio do Tenho Lá Para Ver. Polémico. É? Muito polémico. Se calhar vou pôr como aos youtubers no título. Polémico. E spoilers. E spoilers, sim. Espero spoilers que tenham gostado. Não, só voltamos em... Isto é só a nossa opinião, vocês sim, podem adorar. Claro. Eu gosto do filme, atenção, só que sou chatinho com algumas coisas. Eu não sou fã, atenção, mas fui ver. Exatamente. Peço desculpa. Tens alguma sugestão?
Sugestão, deixa-me pensar. Ah, vou dar uma sugestão que foi a série que eu acabei. E não é da Netflix, mas era da HBO, que é o Watchmen. Que eu gostei muito. E acho que é fixe porque muita gente diz: tens que ler a BD do Watchmen. E eu acho que para ver a série não é preciso. Depois, como curiosidade, que é o que eu vou fazer, vou comprar a BD, é fixe. Mas mesmo que sejam pessoas que estão distantes... Se bem que a BD acho que não tem muito a ver com... Pois, mas vejo muita gente a dizer isso, que tens que ler a BD primeiro, e eu acho que não. Okay. Até porque aquilo de antes era sobre a Guerra Fria, agora é sobre a questão racial. E eu achei muito, muito fixe e sugiro que vejam. Tá, isso tem graça, é uma coisa que tu nem sequer já leste o livro, gostaste. Sim, eu já tinha visto o filme, mas a BD nunca tinha lido. E tu tens sugestões? Vou dar o Mandalorian, se calhar. Pronto, que é... Como é que eu vi? Descubram. Pois, não vamos revelar. Não vamos revelar, aí no sítio. Baby Yoda. Baby Yoda em inglês. .com. É fixe. Pronto, vemo-nos em 2020. É já isso. Não temos mais episódios este... Vamos de férias. E boas festas já agora. Olha, tá minha bem. Prenda. Até esse pino.